Senhor. Quantos vieram nessa noite dispostos a mergulhar mais fundo, a ir mais profundo? Aleluias, glória a Deus. E é para isso que o Senhor nos chama nessa noite, para irmos mais fundo, para irmos até as profundidades da glória e da graça, do poder de Deus. Amém? Quantos querem isso? Quantos desejam isso? Glória a Deus! Aleluias. E Deus está disposto a nos levar a um nível sobrenatural com Ele. Basta somente que eu e você, nós, abrimos nosso coração, entregamos a Ele todo o nosso ser e deixamos que Ele venha conduzir, que Ele nos leve às águas seguras, que Ele nos leve ao mais fundo, mais profundo, e só ali vamos poder entender a grandeza do amor de Deus. Aleluia. Diga aí nessa noite: Senhor, eu quero ir mais fundo, eu desejo mais de Ti, Senhor. Eu desejo, Senhor, ir mais fundo, te conhecer mais e mais. Oh, Deus Espírito Santo, é isso, Senhor. Leva-nos mais profundo. Aleluia. Tua voz me chama sobre as águas, onde os meus pés podem falhar, e habite encontro do mistério, em meio ao mar, confiarei. Ao teu nome clamarei, e além das ondas olharei. Se o mar descer, somente em Ti descansarei, pois eu sou teu e Tu és meu. Aleluias, aleluias. Ouça a voz do Senhor. Tua graça cobre os meus temores, Tua forte mão me guiará. Se estou cercado pelo medo, Tu és fiel, nunca mais falhará. E